Agora eu vou dar uma pausa aqui nas proteínas, porque a minha batata já está cozida. Então eu vou transferir ela para um prato. E eu vou deixar ela bem amassadinha para na sequência a gente ir pro fogão. Porque isso que eu estou fazendo aqui é para organizar o momento que eu for pro fogão, eu já faço tudo. Tá? Então é bem mais rápido, mais prático também. Agora eu vou tirar ali a batata da minha panela. Ela ficou 15 minutos, tá? Aqui na panela elétrica de arroz, que eu utilizo para tudo, gente. Eu utilizo, inclusive, para fazer pudim essa panela, tá? No banho-maria. É muito rápido, muito prático da gente ter. Olha que eu cortei as batatas em pedaço grande, tá? Se eu tivesse cortado a batata menorzinha, teria cozinhado mais rápido ainda. E agora eu já vou amassar essa batata pra deixar já bem adiantadinho. Olha só, gente, como tá molinha. Bem fácil de amassar. Vamos então agora mexer com o filé mignon suíno. E aqui eu vou fazer dois cortes, tá? Eu vou fazer escalope, que eu vou mostrar pra vocês. E também vou deixar alguns medalhões, que eu até vou congelar, tá? Porque na semana que vem, provavelmente, eu faço um assado na air fryer com ele e batata. Fica muito bom também, bem rápido de fazer. É uma refeição completa, né? Já temos a batata e a carne. E é só uma salada para complementar aí um jantar, um dia que a gente tiver com vontade de comer uma coisa diferente. Então eu já vou cortar essa peça para deixar bem organizada. Com o filé suíno, que eu falei com vocês, o frango também já deu os 20 minutos da pressão, tá? Eu coloco o temporizador mesmo do celular, tá? Porque quando ele toca, eu lembro que eu tenho que desligar a panela. É mais seguro, né? Quando a gente tá fazendo bastante coisa e eu tô gravando, então a gente fica distraído. Sobre os escalopes, eu cortei, ó, as partes mais, vamos dizer que tava mais torta da carne, e agora eu venho com um martelinho. E eu vou batendo, puxando para as laterais, como se fosse para fazer um bife. Eu bato com a ponta redonda, tá? Porque essas carnes são muito macias. Mesmo sendo carne suína, é um filé mignon suíno, tá? Então, você não tá nem ouvindo que eu tô batendo aqui, né? Mas, então, com a parte redonda para fazer os escalopes. Vocês viram, eu tirei o frango, tá? O peito de frango que tava aqui pra cozinhar na panela de pressão. Passei uma água, né? Tirei a água do frango, passei só uma água na panela de pressão, nem vou lavar, tá? É só tirei a água mesmo. E aqui mesmo eu já vou colocar pra cozinhar as beterrabas que eu comprei pra fazer salada. Tá? Eu sempre gosto de ter salada de folha. É tomate, alface, repolho, essas coisas. E eu gosto também de ter legumes. Então eu fiz essa semana, né, aquela cenoura. E agora eu vou colocar pra cozinhar essas beterrabas. Gente, olha o tamanho dessa beterraba. Gigantesca, né? Então eu vou cortar em quatro e já vou colocar pra cozinhar na pressão também. Aí na pressão eu também vou deixar ali por uns 20 a 25 minutos, tá? Deixar um tanto separado, assim mesmo. E também vou fazer um pouco de, tipo um patê, né, de frango temperadinho, já frio, pra eu montar uns
lanche natural, tá? Porque no meio da tarde eu tô tendo bastante dificuldade de me alimentar bem no lanche da tarde. Então eu vou montar aqui, acho que dois lanches natural desse. Depois, no decorrer da semana, se meu marido gostar e também quiser, eu monto mais. Mas eu vou deixar então um pouco desse frango deste jeito aqui, sem tempero. E aqui nesse pote de vidro eu vou fazer então a misturinha com os temperos para montar os lanches naturais, tá? Então aqui neste frango que eu vou usar no tempero, no recheio do meu lanche natural, eu vou colocar um pouquinho de azeite. Sal. Lembrando que não tem tempero, tá? Eu cozinhei como vocês viram só na água. Sal. Agora eu vou colocar aqui também um pouquinho de maionese e um pouquinho de mostarda, tá? Mas é um pouquinho, tá, gente? Não é, ah, isso não é saudável. Ah, porque a alimentação tá errada. Não, gente. Não é uma coisa que eu vou colocar aqui um monte, né? Eu sempre a gente pede comida aqui em casa e vem esses sachês. Tá vendo? O que eu vou colocar é isso. Eu vou colocar um de mostarda e dois de maionese. Normalmente eu nem compro esse tipo de coisa porque vem muito aqui na minha casa, tá vendo? A gente vai recebendo dos pedidos, né? Então vai ficando tudo aí pra eu utilizar. Eu vou colocar esses três e também vou colocar um pouquinho de chimichurri, tá? Que é uma coisa que eu adoro. Então aqui por enquanto tem sal, azeite, agora eu vou colocar chimichurri. E vou colocar esses três sachês então, maionese e mostarda. Então eu vou colocar um pouquinho do tempero Dedo Guedes, tá? Porque tem cenoura também e dá um coloridinho a mais aqui. Então eu vou colocar, olha como é que ele é bem coloridinho. Só pra ficar mais bonito mesmo, tá? A apresentação, não é? Como você tá vendo? Ficou um frango bem temperadinho, ó. Que eu vou colocar no recheio. Mas isso daí eu vou deixar pro final. Tá? Que eu tenho outras coisinhas pra fazer. Agora a gente vai lá pro fogão que eu vou finalizar o purê de batata. E descongelar o arroz, tá? Vocês piscaram e eu lavei toda a louça, organizei aqui a minha pia de novo pra gente continuar. Agora eu vou fazer então o creme de milho. Eu tenho esse milho aqui, vou usar ele, esse restante de requeijão e leite, tá? É o que eu utilizo pra bater no liquidificador e depois eu vou finalizar na panela e eu faço refogadinho com alho e manteiga pra gente terminar o creme de milho. Aqui é bem rápido, bem fácil de fazer. Eu gosto muito de utilizar, como eu falei no início do vídeo, é dos meus favoritos. Então eu faço aí pelo menos 2 vezes no mês que eu tô fazendo, tá? Vamos lá então pra finalizar o creme de milho. Eu vou colocar aqui um pouquinho de azeite. O alho, tá? Que eu mostrei pra vocês, que eu descascado. E aqui, gente, eu coloco bastante alho, tá? Que eu gosto. Eu gosto bastante, meu esposo não gosta. Quem não gosta, quem não quer sentir os granulozinhos do alho, pode usar. Dourou o nosso alho ali, agora eu vou ver qual a misturinha que eu bati no liquidificador. Vendo? Tem um creme bem consistente. E aqui pra deixar um pouquinho mais fluido, se for necessário, eu coloco leite, tá? Aqui eu já lavei certinho, tá? Deixei escorrer a água e agora eu vou picar. Tá? Eu corto com a tesoura mesmo, direto aqui dentro.
O cheirinho que sobe, gente, o pessoal tá fresquinha. Já desliguei aqui minha beterraba, tá? Já tá saindo a pressão. E agora, ó, mesma panela, vocês viram? Tirei o purê, tirei o creme de milho, lavei a panela e a panela tá aqui de novo. Assim facilita muito a organização e não fica aquele monte de louça, né? Aqui eu tenho um potinho com um pouquinho de bacon. Na compra do mês eu comprei dois pedaços bem bonitos de bacon. E aí eu piquei e tem esse daqui mais um potinho na geladeira. Então agora eu vou no freezer, né? Eu vou colocar na panela ali, vou fritar para colocar por cima do purê de batata. Na panela ficou um pouquinho do óleo do bacon. Não é muita quantidade, tá? Soltou bem pouquinho. Vou mostrar pra vocês. Tá vendo? Soltou bem pouquinho porque esse bacon realmente estava muito bonito. Então tinha pouca gordura. Agora aqui eu vou colocar alho, a cenoura, sal e pimenta do reino. Eles vão acompanhar comigo. Como vocês viram aí, finalizei, né, a maior parte da alimentação, a maior parte da cozinha. E agora eu vou dar uma pausinha, são 10h26, né? Eu vou dar uma pausinha agora pra editar um pouquinho, tem bastante vídeo pra editar. Tem um vídeo que já saiu aqui no canal, inclusive, que é o antes desse aqui. Eu também tenho vídeos pra editar do canal Joinhas, tá?